Fala galera, agora eu vim aqui com mais uma trollagem. Eu vou tentar trollar a Lara, que ela vai dar uma festa de aniversário. Como eu sou a melhor amiga dela, ela quer que eu vá, mas eu vou dizer que eu não vou poder ir. A outra nossa melhor amiga não vai poder ir, então eu botei já, fui botando aqui. Peraí, vou falar com minha mãe. Ela já viu. Oi. Minha mãe disse que não vai dar. Não vai dar pra mim ir. Pra mim ir. Porque ela vai para uma roça bem longe, bem longe. E disse que não tenho com quem ficar. Aí ela respondeu, por que não vim pra casa meu? Depois. Será que ela vai cair? Gente, agora eu vou revelar pra ela. Zorro. Júlia, você é uma pestinha. Somos. Ela botou oi, gente, sempre. Travessuras. Beijos. Então foi isso, gente. Espero que tenham gostado. Deixa o gostei. Deixa o gostei. Então é isso. Beijão, gente.